apresentação. O Câmera Aberta Sindical desta quarta-feira será reprisado. E a reprise vai mostrar o programa que fizemos com três ex-ministros do Trabalho: Almino Afonso, Rogério Magri e Walter Barelli. Foi um programa de muito conteúdo, de um forte valor histórico e, portanto, eu conto com a sua audiência. É manifestação hoje, manifestação.